Olá pessoal, tudo certo? Então, hoje vamos falar sobre nomes de domínio. Oi? É, exatamente. Por exemplo, o meu domínio chama-se Conteúdo Animal, porque o conteúdo do site é animal, certo? Certo. Então, uma coisa que eu descobri ontem é que existe limite máximo do nome. Eu não imaginava que tivesse, por exemplo, tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Tá? Então, por exemplo, a gente vai. Conteúdo animal, conteúdo animal. Certo? A gente vai tentar registrar esse domínio. A gente vai lá. Está disponível? Nesse site não pode existir, não sei o que, problema de IP, etc. Tal, beleza? Mas vamos lá. Eu vou lá e quero registrar este domínio. Será que pode? Conteúdo animal. Conteúdo animal? Duplamente animal? Será? Então, esqueci de apresentar, registro.br. Esse é o órgão do governo, então todos os clientes falam, ah, mas eu preciso do nome lá. lojinhadojoao.com.br. Maravilha! Aqui, opa, você procura, então vários. Vamos ver aqui. Eu, sei lá, vou montar um site sobre animais, né? Vou lá. Conteúdo animal.com.br. Escolhi o nome. Opa! Não está. Então acontece de alguns clientes. Ah, eu queria loja de não sei o que. Loja de não sei o que lá. O nome da pessoa. Com nome e sobrenome. Não pode. Às vezes não pode. Por quê? Porque alguém já veio aqui e registrou. Só pode ter um registro do domínio por pessoa. Tá, então antes de você imaginar o seu site, vem aqui uma dica, tá? E já registre seu nome. Por exemplo, ah, você. Facebook2.com.br existe? Ah, Facebook 2 existe, ó. Que coisa? O Facebook não gasta dinheiro em gravar. Olha, existe Google 2? Aqui 2.0? Ela não está disponível. Google 2 não existe. Aqui ele dá outros exemplos. Pode ser Google 2 Net, AGR, ART, Blog, Echo, etc. Flog, mbind, aqui são todos os. Olha lá, wiki.br, no br. Ah, aqui tem todos os tipos de domínio. Ah, tem o nome da cidade, não sabia, olha. Pessoas físicas. Ah lá, pode registrar domínios com o nome da sua cidade. Que chique! Eu curti isso, não curti? Ah, tem algumas cidades só. Não tem todas. Mas se tiver aqui. Ah, advogados.
Olha que chique, olha quantos fotógrafos, fisioterapeutas, jornalistas, leiloeiros, matemáticos. Aqui eu tenho o marcos@eti.br, especialista em tecnologia de informação. Que chique! Ah, para taxistas, para teólogos, para veterinários. Ó, fica a dica, tá? Eu sei que existe um monte de coisa aqui, mas não é legal. Não, as pessoas não, sociólogos, taxistas. O taxi.br eu acho interessante. Mas pro é de profissionais, não de professores. Pelo menos o odonto. Eu vejo que a pessoa só digita um .com.br. Então você pode até registrar isso aqui para que as pessoas não usem o seu nome. Mas eu vejo que só existe .com.br ou .com. Os outros é só para pessoas jurídicas. Bancos. Olha, legal. Não tem restrição. Tá super bonito, tal, mas vai no .com.br, garante o .com.br. Uma atividades comerciais que as pessoas ou net, o net também, também net.br também é uma coisa interessante. Lá, Nova Iguaçu, Nova. Gente, que coisa. Que chique. Bom, então é isso que eu queria mostrar para vocês, que vocês precisam escolher um domínio até 26 caracteres. Mais que isso, esse aqui dá para digitar, esse aqui dá para registrar. Tirei dois. Vem aqui, registro. Olha lá. Conteúdo animal com teu conteúdo. Com teu animal, ó. Com teu animal, ó, que chique. Posso editar? Posso. Não está disponível. Ué? Lá, porque não deu parte. Conteúdo animal com seu animal. Com teu animal. Existe, ué? Então aqui, ó. Whois. Eu já te atendo. Registro.br. Então aqui é registro/2/Whois. Você pode descobrir quem é dono desse domínio aqui. E conteúdo animal com teu animal .com.br. Como assim consulta inválida, meu querido? Fiz alguma coisa de errado? Ah, eu devo ter. Errei, gente. Errei. Não, vai aqui no registro normal. Eu acho que ele não aceitou o www. O HTTP, aliás. Não aceitar o www, pô. Lá disponível. Então tem que digitar aqui, ó. Sem o HTTP. É www. Ó. Chique. Vamos registrar? Não, não vamos registrar. Vamos deixar para depois. Certo?
Mas no seu caso, registra, tá? Antes você, por exemplo, entrar em contato comigo para ter o seu site. Vai, registra o seu site. Tá? Aí vai lá no, nas redes sociais, no Twitter, no Facebook, no Google Plus, no YouTube. Vai lá e marca o mesmo nome, entendeu? Faz lá youtube.com/ conteúdo animal, conteúdo animal. Garanta o mesmo nome aqui, para facilitar os seus leitores a compartilharem, a mandarem, a te acharem no Instagram, em outros, no Pinterest, no Flickr, no Tumblr, etc. Tenta o nome igual para todo mundo, tá? Facilita demais a conexão de leitores. Bom, é isso. Se você gostou, dê um like, se inscreva no canal. Aqui vai ter um botãozinho à esquerda para visitar, para se inscrever no canal, outro para visitar nosso portal sobre animais, conteúdoanimal.com.br. Vamos lá. Aí vão aparecer banners aqui, ó. Banners aqui. Vamos numa página interna de Bern. Alguém conhece o que é Bern? Não conhece? Aqui é uma forma de conhecer. Certo? Ah, tem aqui. Pausa nesse site. Faz o reload. Aqui, ó. Gostou do nosso conteúdo? Mexi. Já clica nos banners, ó. Opa! Sem querer. Vai. Ah, tá bloqueando aqui. Tá. Pausa nesse site. E dá o reload. Aqui, ó. Quer saber se WordPress, não sei o que, tem. É que nesse aqui eu cliquei sem querer. Você tem que clicar duas vezes, tá? E aqui embaixo também tem. Aqui não tem. Beleza. Aqui, ó. Olha que legal, ele fica. Isso é top. Isso aqui não existia. Ele fica colocando no meio do texto. E agora tem um negócio que você coloca e ele coloca nos lugares mais interessantes. Olha que chique. Isso é o que eu queria fazer. Agora o Google AdSense faz isso. Você coloca lá um título, um negocinho só, e ele coloca em todos os pontos que ele acha interessante. Trabalha para você dentro do seu site. Perfeito. Aqui vão ter dois vídeos à direita, um que o YouTube acha que vocês vão gostar, outro vídeo que foi o último que eu postei no canal. Valeu, gente. Lá no canal a gente tem paisagens pelos quais eu passo quando eu pedalo no final de semana, no feriado. Dicas tech, hospedagem, como registrar o domínio, que eu fiz aqui este vídeo aqui, e outras para facilitar os meus clientes a saberem como agir. E dicas de aplicativos, dicas técnicas, é isso. Valeu, gente, até o próximo vídeo. Se inscreveu no canal, se inscreve aí, dê um like. Você já veio até 14 minutos me ouvindo. Se gostou do conteúdo, dá like, compartilha nas redes sociais, divulga para os amigos que buscam as informações que eu normalmente já falei que eu tenho no canal. É isso, até o próximo vídeo. Fui!